Fala aí, moçada, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu canal e, mais uma vez, uma live aí de gameplay de LoL. Vocês viram aí o comecinho, o banimento, quem foi banido, quem não foi, o time lá, como tá, né? Então eu vou ficar agora no mudo e vou me concentrar no game. Estou de Yane nessa partida, eu pretendo conseguir pegar a Maestria 4 com ela, faltam só alguns pontinhos. E é isso aí, acompanha aí, que já quando a partida voltar, vai dar o início e quando terminar eu volto a falar com vocês. Tá ligado?
Foi mal, gente. Parou de gravar bem na hora que eu dei o triple kill ali. Depois eu dei outro triple kill e a partida fechou com 14, 12, 24 kill, é claro. E ganhei a maestria. Maestria 4, com Annie. Ó, subi mais um level de maestria. Tô no 4 agora com Annie. E é isso aí. Infelizmente não deu para mostrar toda a partida, mas até quase o finalzinho vocês acompanharam. Curta, comenta, dá uma forcinha aí no meu canal. Curte, comenta, compartilha. Se você gosta de games de LOL, tá no lugar certo, porque eu também adoro games de LOL. Então é isso aí. Um abraço e até a próxima. Comenta aí, hein? Tchau, tchau.